Fala comigo. Seguindo o nosso caminho para Ticunha. Olha que delícia. Parque Nacional da Serra da Bucaina. Caminho da estrada real, né? Imaginar que os bandeirantes abriram tudo isso. Olha o trecho que eu falei pra vocês. Aqui no talento aqui, cara. Vamos olhar se vem alguém pra poder atravessar. Aqui é passear mesmo. Ah, passa carro? Passa. Era fazer esse trajeto. O pessoal de São Paulo que vem para Paraty vem por Guaratinguetá, Cunha. Meu parceiro, você tá achando aqui? Veio da Dutra. E agora? Tem que vir por aqui se quiser não ir lá no Rio. Que lindo isso aqui, cara. Que lindo isso aqui. Impressionado como tem lugar maneiro, como tem lugar lindo ainda que você não conheceu, que a gente ainda não passeou, você ainda não explorou. Esse caminho eu já fiz, tá? Eu estou fazendo de novo. Putz, eu adoro pegar a estrada, eu amo. A pandemia deu uma segurada muito grande, mas sou eu e Deus, né? Eu, Deus e vocês aqui comigo. Ah, moleque! Fechar a viseira para melhorar o áudio. Tem foto da Aparecida nesse mirante aqui, hein? Olha aí no Instagram, tem foto nesse mirante. E cara, tem muito lugar legal ainda para conhecer, para você ir. Ir pra gringa é maneiro, Mas cara, tem vários lugares lindos aqui no Rio também que você precisa apreciar, precisa conhecer. Vou dar outro spoiler para vocês. É nessa estrada que tem a foto de abertura do canal. A foto no canal aqui do YouTube é aqui nessa estrada. Aquela parada que eu fiz, né, eu parei, tirei a foto, ali o que? Aquela grade, ela serve para os animais passarem, não atravessarem a rua, manja, eles passam ali por cima para evitar que os animais sejam atropelados. Cara, demais. É um lugar muito lindo, muito lindo. Esse lugar aqui. E o cheiro? Esse ar puro. Fala pra mim, que coisa é? Que espetáculo. Fricovid? É isso aí. Fricovid. Nessa estrada tem várias fotos maneiras que estão lá no meu Instagram. E agora eu tô desvendando pra vocês aqui no YouTube. Mas putz, você tá devagar, cara. Aqui é baixa mesmo, tá? A estrada é bem apertada, muito sinuosa, várias curvinhas, mas, cara, contemplar a natureza sem atrocidade. Sente o visu. Que isso? Que isso, meu parceiro? Ai, meu Deus do céu. Muito lindo. Mais um
dando spoiler, hein? Tem foto da Aparecida nessa ponte aqui também, hein? Tem várias fotos. Instagram, rola lá no Instagram. @Carioca na Estrada Motovlog. Falar nisso, já deu aquele joinha nesse vídeo? Já se inscreveu no canal? Não, se não se inscreveu, vá agora. Se inscreva agora. Não dá esse mole. Beleza, se inscreveu? Agora dá o joinha. Não, se tu não gostou, beleza. Não gostou, tá bem. Tamo aí. Mas, pô, fala aí o que eu posso melhorar, né? Não me critica só, não. Me fala aí que eu posso melhorar. Compartilhou, cara. Se compartilhar, se curtir, se inscreveu e se compartilhar, aí, meu parceiro, é nota 10. E se salvou, aí, moleque, aí eu vou pra galera. Aqui, Trilha do Ouro, RJ 165. Tem foto da Aparecida aqui nessa ponte. Olha lá no Instagram. Beleza? Vambora. Mais um pedacinho dessa viagem, dessa trip. Fica comigo. Vai acompanhando. Botando mais vídeos. Devagarzinho. Carioca na estrada.